Aí galera, mais uma tragédia no anel, olha só. Anel rodoviário agora, acabou de acontecer. Um caminhão bateu no outro, explodiu, tá explodindo todo. Vários carros queimando, tudo pegando fogo aí, ó. Pista do anel rodoviário totalmente fechada, sentido Rio, sentido Vitória. O caminhão tá pegando fogo, não sabe o que aconteceu ainda. Vai descer aqui, velho. Não precisou. Vamos passar aqui, velho. Fecha o vidro, né? Eu tô aqui, velho. Que isso, velho. Mas meu pai ia passar aqui, velho. Que isso, velho. Que fogão é esse? Meu pai ia passar aqui, velho. O caminhão lá, vai lá o caminhão. O caminhão! Fiz uma égua e dá arranca pro lado de cá, olha. É um carro também, João. É um carro, velho. Nossa!